E aí galera, tudo bem? Aqui é o Marcelo Naves e eu tô aqui pra fazer mais um vídeo de dicas de gaita aí pra vocês. E no vídeo de hoje a gente vai falar um pouco sobre uma técnica muito legal, uma técnica que ela é uma continuação dos nossos estudos sobre tongue block, que é a técnica de slap. Slap, que significa tapa, é exatamente o que essa técnica faz, um tapa com a nossa língua na gaita. Mas antes da gente começar a dica de hoje, eu quero pedir para você não esquecer de se inscrever aqui no canal, clica no curtir, no joinha, clica no sininho para você receber sempre as notificações quando eu postar um vídeo novo ou quando eu entrar numa live. Lembrando que agora a gente tem live toda quinta-feira às 8 horas da noite aí para vocês. No vídeo de hoje, a gente está usando aqui uma gaita Marine Band Deluxe, um clássico. Essa Marine Band Deluxe está em si bemol. Tá bom? Então vamos lá para a dica de hoje. O slap na gaita. O que é esse slap? É um tapa na gaita. Beleza, como a gente acabou de dizer. Mas o que significa isso? Como a gente faz isso? Tapa é esse. Na verdade, essa técnica de slap, esse tapa na gaita, ele é basicamente um atraso do nosso bloqueio de língua. Lembrando que para a gente fazer essa técnica de slap, a gente tem que conhecer, entender e conseguir fazer o básico da técnica de tongue block, da embocadura de tongue block, que é você bloquear as notas que você não quer fazer com a língua, deixando vazar aquela nota única, às vezes até um double stop, duas notas juntas, é uma nota agrupada, mas você bloqueia com a língua as notas que você não quer fazer. Se você ainda não sabe fazer embocadura de tongue block, não viu nada a respeito disso, quer aprender, eu vou deixar o link aqui na descrição de alguns vídeos que eu falo sobre essa embocadura, mostro como fazer e como aperfeiçoar um pouco mais ela depois que você já está estudando essa técnica. Então vai lá, assiste os vídeos e depois volta aqui para esse vídeo para a gente continuar o estudo. Beleza, então vamos lá. Então, essa técnica de slap, ela é basicamente o atraso da língua na hora do bloqueio. Então, eu estou aqui aspirando 1, 2 e 3 e vou bloquear o 1 e o 2. Se eu bloquear exatamente no mesmo instante que eu aspiro o ar, ou até antes de eu aspirar o ar, você não vai ouvir nenhum ruído desses outros orifícios que ficaram tampados, o 1 e o 2, né? Beleza? Agora, se eu primeiro puxar o ar e depois eu bloquear, você vai ouvir essas notas. A sonoridade dessas notas vazando antes do bloqueio acontecer é a base da técnica de slap. Então quando eu começar a tentar fazer isso, eu devo fazer dessa forma, lento primeiro. Aspiro, por exemplo, aqui 1, 2 e 3. E depois eu bloqueio lentamente. Com o domínio disso, com o domínio da técnica, eu vou começar a bloquear mais rápido. Aí eu começo então a entrar nessa técnica chamada de slap. Isso pode ser feito em qualquer outro orifício, né? Tá bom? Mas a gente vai começar então com o orifício 1, 2 e 3. Então eu aspiro 1, 2 e 3. E bloqueio o 1 e 2. Posso também fazer aspirando o 1 e o 2 e bloquear somente o 1. Tá bom? A embocadura fica um pouco mais fechadinha, né? Fica mais fácil para você começar, inclusive. Mas vamos começar aqui para a gente ouvir bem essas notas que vazam, para deixar elas mais cheias. Vamos começar com 1, 2 e 3. Vou fazer aqui também com uma gaita em lá. Às vezes é mais fácil você que está começando a estudar gaita, começando a estudar blues, encontrar, ter uma gaita em lá na sua mão, ter uma gaita em lá no seu case, do que uma em si bemol. Essa gaita em lá é uma crossover da Hohner. Crossover em lá. Massa demais também, muito boa. Então, mesma coisa, 1, 2 e 3. E bloqueio 1 e 2.
Beleza, tô conseguindo fazer isso. Tá massa já? Já sei o slap? É isso? Não, tem alguns detalhes importantes para que o seu slap fique super legal, fique com uma sonoridade mais crunch, assim, mais massa. É o seguinte, quando eu colocar a língua na gaita, eu vou tentar fazer esse slap, esse tapa. Eu vou tentar bater ela rapidamente na gaita. Mas não é só bater. Eu preciso, ao mesmo tempo que eu tampo, que eu coloco ela com rapidez, esse bater, né, esse tapa, esse slap, ele é colocar ela ali. Então eu coloco, eu tampo. Eu não bato e tiro, né? Eu coloco. Tum, tum, tum. Eu bato ela e deixo ela lá. Tá? Só que ao mesmo tempo que eu faço isso, eu tô puxando o ar, certo? Então eu tô aspirando. E daí eu coloco a língua. O que que a gente pode fazer pra ficar mais legal, mais gostoso o timbre? Na hora que eu coloco a língua, bem naquele instante, pouquinho antes, eu dou um soquinho na minha respiração, um pouquinho mais forte, sabe? Então, como se eu fizesse isso daqui, ó. Eu dou um acento na minha respiração. Isso faz com que o slap fique muito mais legal. Em vez de... Ele fica... Fica mais intenso, mais bonito e um timbre mais legal. Esse tipo de técnica, o slap, ele, como eu falei pra vocês, é baseado no atraso da língua. Então eu posso fazer diferentes tipos de slap, diferentes sonoridades do meu atraso. Eu posso fazer um atraso muito mais curto. Um pouquinho mais curto. Tá vendo? Tá mais curto, tá? Tchá, tchá. Curtinho o tempo. Eu não demoro muito pra colocar a língua. Ou eu posso fazer um atraso mais maior, mais demorado. A minha língua demora mais pra chegar até a gaita. Tá vendo? Eu demoro mais. Então são duas formas diferentes que eu consigo fazer a abordagem desse slap. Bloqueios de língua mais rápidos ou bloqueio de língua mais lento. Rápido. Mais lento. Você ouve mais essas notas sujas antes de elas serem bloqueadas, né? Essa técnica fica muito legal se a gente usar ela com microfone. Com microfone de gaita. Ela tem uma resposta muito legal no amplificador, né? Resposta mais forte, ela dá mais intensidade à utilização do amplificador. Vamos fazer com a gaita em si bemol agora. Né? Então é uma técnica muito legal, para quem curte blues é essencial, é o que dá uma sonoridade realmente diferente, mais suja pro blues, né? Aquela sonoridade suja, mas precisa, né? Porque ela suja e depois ela limpa, né?
Beleza, galera? Então é isso. Técnica de slap na gaita. Espero que vocês tenham curtido. Não esquece de se inscrever no canal. E fica de olho que agora, além dos vídeos toda sexta-feira, a gente tem live toda quinta-feira aqui no canal. Valeu, galera? Um abraço pra vocês e até a próxima!